momentos do cotidiano e as experiências estéticas vivenciadas no dia a dia são o tema da exposição Precipitações. A exposição está aberta para visitação na Divisão de Artes Plásticas da Casa de Cultura da UEL, a DAP. A reportagem é de Jair Segundo. A exposição Precipitações reúne fotografias, pinturas, desenhos, instalações e outros elementos artísticos. Precipitação tem a ver com a formação dos cristais e a ideia é que ele se forma a partir de uma urgência, de uma queda. E na observação dos cristais, eu comecei a desenvolver a ideia do trabalho que está acontecendo aqui, que é entender as estruturas desses trabalhos, entender as estruturas das imagens e entender criticamente. Então, aqui tem trabalhos que entregam um sistema de constituição de sentido. As pessoas vão ver um vídeo e vão entender que aquele vídeo está falando, às vezes, de como o vídeo é feito, como a alteração de uma imagem inicial cria uma outra percepção. A exposição faz parte da 7ª edição do Arte Londrina, edital que seleciona artistas de várias regiões do Brasil para expor suas obras na DAP. Mais de 300 artistas se inscreveram e 18 foram selecionados para a exposição Precipitações. São artistas do Paraná, São Paulo e Minas Gerais, que expõem na DAP trabalhos de arte contemporânea. Uma das obras que pode ser vista na exposição é a obra Marcadores, da artista de São Paulo, Clarice Cunha. A artista enviou resíduos para serem empilhados em 11 totens e formou a ideia da construção de uma cidade. A intenção é que cada pessoa possa se reconhecer em alguma parte da obra, por meio de alguma memória ou sentimento. As obras são feitas com elementos do cotidiano, como brinquedos, embalagens e resíduos orgânicos. O uso desses elementos convida o público a refletir sobre as experiências estéticas vivenciadas no dia a dia. Então, esse cuidado com o objeto ordinário, olhar para esse objeto que eu posso encontrar em qualquer lugar e recriar uma realidade, fazer dessa maneira a vida um pouco mais lúdica e de atenção a detalhes, atenção a onde esses resíduos vão parar, a finalidade, a origem desses resíduos, a gente está entendendo que fornece para as pessoas meios delas se aproximarem da própria vida de uma maneira mais criativa e potente. A exposição Precipitações segue até o dia 4 de outubro. O horário de visitação é de segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã ao meio-dia e das 2 às 5h30 da tarde. As visitas guiadas podem ser agendadas pelo telefone 3322-6844. A DAP fica na Avenida Juscelino Kubitschek, número 1973.